Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, lâchez-le, lâchez-le.
Ele faz com o nome de Jesus. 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 Eu posso ler que a sua fé não tem possibilidade. Você não tem nenhum nome de Jesus. Se não tem possibilidade, o Senhor é a mãe. Deus tem o nome de Jesus. O nome de Jesus.